Fala galera, tudo belezinha? Vamos lá para mais um episódio do Prata Global aqui no canal Giro dos Games. Eu sou o Cris Felipim e antes de começar a partida, pessoal, lembra aqui, ó, inscrever-se, se inscreve no canal, dá essa mão para nós. Se você gostar da partida, se o pai aqui mandar umas balas boas, curte o canal, dá um joinha aí pra gente, beleza? Conto com vocês, valeu, vamos para a partida. Bora, gurizada, Dustzinha. Nossa Dustzinha anterior não foi muito boa. Perdemos 16-14, só que nós estávamos com um jogador a menos desde a metade da partida, praticamente, né? Se nós não tivéssemos, dava pra ter ganho. Só que agora eu já consegui esquentar um pouco, tô no ponto. Finalzinho da partida já tava melhor. Acho que essa aqui vai ser boa. Vamos continuar aquecendo aqui pra agilizar. Bora! É o mesmo cara que eu tava brigando antes. Toma ajuda! Toma ajuda! Meu Deus, cara! 59 só, todos esses tiros. Ah, 52, eu dei um spray no cara. Aquele cara é bom, vai incomodar. Oi? Pronto. Vi sem ninguém. Esse Vlad Tepes parece que joga pra boa. Vamos ver. Que isso, mouse? Bati no meu celular. Vou tirar essa boa daqui. Aquele Vlad que vai ser o. Eita, mano, meu time tá pesadão. Meu Deus, cara! Achei que eu tinha aquecido, não aqueci, não. Glock é meu forte, porra. Agora não vi o cara passando. Bora lá. E aí, time? Bora! Tô B. Bora. Tô olhando. Tô B. Faz um meio e um fundo aí, quem sobrou. Estou salvaguardando minha vida. Pode deixar. Bangaram B, mataram B. B. Sobretudo. Meu Deus, cara, Deus tira tudo na cabeça do maluco. Quanto que tirei de vida do cara? É B, já entraram. É B, já entraram. Ah, dano, dano, dano. Pô, dei 32 só de dano naquele cara ali. Acertei uns 4, 5 tiros nele. Tudo na testa. Essa jogada sua não, roxo. Eu sou o quê para saber, amarelo? Fazer eco. Fazer eco que eu preciso estar com o segundo já armado. Não vai dar ruim. Mata-pomba na minha testa! Vai ser varanda. Se não quero varanda, acho que então se passou. Beleza, não dá pra ver. Menos 78. Ô, meu pai. Deixa eu tentar vir rápido pra pegar nas costas. Tiro na tampa do cara, mas morri.
Meu Deus, gente! Não conseguiu. Sai daí. Cara, muito noob. Agora vai dar pra comprar. Passou varanda. 2, 3, mano. Bobaião. É B. Caralho, eu tava com o tempo matado, não saiu o tiro, ele me matou antes. Bora, entrem junto agora. Boa, defusa. Tem uma AWP aí, procura ela. Boa, pegou a AWP. Boa, gurizada. Burke. Quem tá olhando agora? Não vou nem pedir alto, que esses caras são tudo doido e não vão me dar. Só no P. Ô, cara. Roberto, se você for olhar a varanda, você tem que ficar de alto, então pelo menos é scout. Não, então, ia dar tudo pro cara que ia ficar varando. Dá aqui pra mim que eu fico varando, então. Tem escuro. Entra. Subiu um varanda e um meio, cara. Cheguei. Boba B. Entrei, eu vi o cara passando e entrei de costas. Tá plantando já. Pô, eu tava sozinho na briga, deu 6 aí. Não vi que ele tava defusando. Quiser que eu fico meio, me dá uma AWP dessa aí. Smoke médio. Smoke. Quis me dar algo, mataram ele. Passaram varanda, levei uma, tá indo mais 2. Porra, cara, tô errando muito tiro, maninho. Não tava errando tanto tiro assim. Burro, moleque. Ganhamos ainda na cagada.
Vou olhar o meio agora. Lá no caixote da Bia agora. Os caras estão vindo tudo varando, talvez agora eles vão tentar uma. Vai ser bem. Plantou A. Caralho, como é que esse cara plantou essa bomba? Caralho, plantaram como essa porra? Ô, se eu tava marcando o escuro, tinha um cara na porta, como é que o cara plantou? O cara passou mocosadaço. O cara passou mocosadaço. Tava marcando varanda, não passou ninguém? Não, e eu tava marcando escuro alto, não passou ninguém ali, os dois que entraram eu matei. Bomba aqui, bomba aqui. Tá todo mundo lá, acabou. Deve ter pego a bomba. Você pode estar no outro. Tem dois ali no. Meu Deus, errei todos os botões pra trocar de arma. Ô, carai, é uma Alp? Ai, acho que eu perdi uma Alp. Pai, tá on. Pinando? Pinando. Mas tá on. Tem varanda. Tem meio, quer dizer. Olha, filho da mãe. Então vamos, vamos porque não vai ser B. Caralho, que susto. Pô, como é que esse maluco. Ó, magrela, em cima de ti tem um. Fechou na hora, mano. Ah, essa. Puta merda. Essa foi muito foda. Deveria ter esperado um pouquinho pra ir. Tenso. Passou um varanda. Alto varanda. Que flash foi essa? Tem meio.
Que isso aí, como... roxo? Você tá cego? Nossa, meu Deus, não. Não, roxo, que isso? Você tá de brincadeira. Não viu o que, que deu lá. Aí te abraçou os dois caras. O cara na frente dele, o cara errando todos os tiros. Pô, vi uma flecha aquela hora ali no meio. Ah, o cara tava entrando no meio, por isso que eu tava virado pro lado errado. Passou vagando mesmo. Ah, mentira! Tão bem já. Tem meio. Cuida que tem um cara de alto. Nossa, esse roxo é muito ruim, mano. Tá plantando. Matou. Boa. Os caras estão tudo de alto, eles não vão conseguir manter mesmo. Olha. Os caras tudo de Alp, mano. Os quatro jogadores dos caras de Alp não vão conseguir segurar. Última vez que eu vou comprar Alp de CT aqui, porque não tô conseguindo fazer efeito com ela. Se bem que nesse round anterior é eu que ratei, né? Um tiro passou na minha orelha. Tem meio. Fundo, mano. Curva baixo e vai. Fundo. Fundo e meio. Sou menor, então só fica aqui. Eu peguei o cara voando, tá ligado? Não consegui atirar no cara parado. Acertei no cara voando. Tem dois fundos. Vai ser de novo. Tinha meio. Eu ia pro fundo. Cobra tudo. Let's go, then, fundo. Ah, mano, o cara lá de baixo, velho. Pô, achei que tava X1.
Não vi o cara lá embaixo. Tá boa a partida, só que essas besteirinhas que o cara faz aí é que custa caro depois. Tinha um meio, provavelmente vai fundo. Ninguém viu. Nossa, meio. Vou fazer uma loucurada agora aqui. Vou dar a volta lá pelo fundo e tentar fazer costinha neles. Fundo, fundo, fundo. Pior que nós já temos 2x4. Fundo, fundo. Go, naranja. Green, go. Ah, não viu o maluco com carro? Mentira! Mas mano. A mira ou laranja? Não, mentira que eu errei esse tiro. Aí tem que perder mesmo. Alguém olha meio que eu vou ver. Let's go, let's Vai ser fundo. O escuro tá limpo. Fundo, fundo. Que o moço quer paz, meu parceiro. Ligar o cheater? Ó, viu a esquentadinha, pessoal? A melhorou pra monte, pra não falar um palavrão. 17/9. Primeiro do time. Ganhando a partida do lado mais difícil. O TR manda aqui em Dust 2. Vamos lá, tentar virar agora 10-5. Vamos partir com a primeira vitória aqui da série. Primeira vitória ao vivo aqui, gravando. Ontem eu tava fazendo alguns testes e aquecendo um pouco também, voltando a pegar o jeito do game. Joguei 6, perdi a primeira e as outras 5 ganhei todas. Inclusive não sei como que não subiu de patente, porque geralmente quando tu ganha umas 3 seguidas já sobe. Eu ganhei 5, não subiu e todas elas eu fiquei em primeiro do meu time. Bora lá. Vou marcar uma varanda agora. Go, go, go. Vamos tentar passar aqui. Será que varou? Passaram varanda. Voltei. Smoke.
bomba en banana. Boa! Boa, tia. 10 a 5, viradinha ótima, ótima, ótima. Tudo pra nossa vitória. Puxizinho B sem parar? B, B, B. Pode ser. Não pode parar. B, roxo. Roxo tá dormindo. Doente. Quase que eu mato o companheiro. É, tá meio. Eles são meio meio de nosso lado. Vai ter escuro. Acharam, cara. Agora dá pra ir. Cux fundo. Vou bangar duas. E eu vou passar a varanda. Uhul. Desmocar meio e passar a varanda. Já tô dentro do bombe. Tem um base CT. Tô plantando pro fundo. Ah, joga demais! Acho que essa aqui vai ser tranquilo. Vamos ficar em primeiro. Pelo menos em kill, acho que vamos ficar em primeiro. Em pontuação, o cara tá bem alto. O cara fez 5 vezes estrela como melhor da equipe. Isso aí por quê? Ah! Agora me afobei, não devia ter feito. Eu já tô gostando do barulho. Se quiser avançar pra mim. O que esse doente tava fazendo lá do, na B, mano? Vou ir à varanda. Tem dois na B. O cara tava distraindo eles lá. Menos 5 do 2, vai ser. Tira a cara, tira a cara! Ah, toma no rabo. Menos 63. Agora no bar. Eu junto. Agora foi no Baje e foi no Baje minha junto. Vamos com uma um pouco mais de leve. Vamos com um pouco mais de calma, com uma CG. SG. Os caras já tiverem de alvo. Passou 3 pro B. Para, você tá com a bomba, você não pode ficar dando a cara assim não. Caralho, ninguém tinha visto que eu tava. Dois meio, um menos 24. E o outro. Tem um CP, né?
matei? Como CT. Assim? CT varanda. Tá dizendo que eu matei um? Os caras estão todos vivos? Entendi nada. Tira a cara, tira a cara. Vem todo mundo pro bombe. Alguém me dá pezinho. Os caras não tiram a cara, mano. CT em quem? Scout varanda. Tudo CT, tira a cara. Deixa ele vir. Fundo. Os caras não ouvem, mano. Quem é esse? Lembra de mim? Não lembro não, Joe. Mas já vamos lembrar. Deixa só acabar isso aqui que nós bate um papo. Fazer uma tag. Porra, 3 AW. Tá, vamos jogar muito devagar aqui. Não está avançando tanto, vamos esperar mais 2 agora. Não, ele vai entrar pelo fundo. Achado. Meio em ponto, perdi posição pra todo mundo também. Não tô jogando nada do lado TR. Entra fundo. Vou acordar pra vida. Esse meu spawn aqui é bom de pegar o cara fundo aqui tentando vir dar molotov. Fire, mano. Fundo, mano, fundo. Pula pra frente, pula pra frente. Cara, não ouviu. Ah, deu 2 mil de mim. 3x1, tava difícil. 3x1 ontem, o pai fez um 4x1 no overpass. 1.200. Acho que eu vou fazer um eco. Comprar Alp. Não, se bem que tá todo mundo jogando de Alp, não vou fazer não. Bora uma B, pô. Vamos uma B. Eu vou smocar meio e escuro baixo. Ih, o cara não morre não.
Menos 94, CT. E esse roxo aí, tá dormindo. Meu Deus, tô na boa. Pinamos lá, matão! Bora, gurizadinha, que nós vamos ganhar! B de novo? Bora B de novo. Tá mais fácil de entrar na B. Ah, mentira! O cara tá marcando de alto escuro. Mentira que o cara acertou esse tiro. Pareceu até no scope. Por isso tinha ter entrado flechando, como eu sempre faço, chama levado o cara. Foi querer inventar de molotovar. Sobe B, sobe B. Vai querer trocar tiro contra o cara de AK, mano. Ah, já era. 4x2. Bomba plantada. Show! Show! Pô, 24/13, tá ótimo. Nem que eu não tenha sido o primeiro, mas já valeu. O cara matou uma mais do que eu tive uma assistência a mais do que ele. Valeu, rapazes. Valeu. Vou juntar uma bala. Isso aí, pessoal. Primeira vitória aqui da nossa série. Nós vamos chegar lá. Nem que leve uns 20 anos, como eu falei. Mas nós vamos chegar lá. Vamos pegar esse global aí. Valeu, galera. Um abraço. Se inscreve no canal. Deixa o like. Vitória aí. Deixa o like. Deixa o like pra nós. Até a próxima. Valeu, falou, fui.